Boa noite, pessoal. Tudo bem? O pessoal está chegando aí, Marinza, Boa noite. Vanessa, Wilson. Boa noite, Mário. Tudo bem com você? Tudo bom, graças a Deus. Tá boa noite. Boa noite. Boa noite. Você está aí como co-anfitrião, né? Então, eu fico tranquilo que você vai recebendo, eventualmente, alguém vier mais. Oi, Gu, tudo bem? Boa noite, tudo bem, Alex? E Deus, você? ótimo. Acho que a gente podia ir começando com a nossa música, né? Então, mais uma vez, boa noite ao pessoal que está aqui no Zoom. Tem o pessoal também chegando lá no YouTube. O Ivan, boa noite, Ivan, Regina, Pati, Dora e várias outras pessoas. Eu vou começar com uma música das antigas. Essa eu aprendi quando era bem garoto, mas é uma música muito bonita, que chama-se Hino Prece. Na verdade, ela é uma prece. Já de abertura, então eu vou usar essa música como prece de abertura mesmo para os nossos estudos e já começar o estudo na sequência. Então, quem tem aí a apostila na casa, em casa, né, o PDF, está na página 15, é a música número 52 do Hino Prece do João Cabete. Ó Jesus, todo amor, flor de luz do Senhor, mestre amado, luz divina, abençoa nossa doutrina. Que este dia de fraternidade seja coroado de felicidade, ó meu Jesus, ouve a oração, joia de luz do meu coração. Meu Jesus, ouve a oração, joia de luz coração. Então, aqui com essas palavras, essa melodia que chegou até nós também do plano espiritual através da inspiração. Mediunidade de João Cabete, que é o compositor dessa música, que a gente possa então dar início ao nosso estudo de hoje. Tudo bom, pessoal? Hoje eu trago para vocês um tema que eu acho que vocês vão gostar bastante. Deixa eu só me organizar aqui para compartilhar a tela com vocês. E eu já adianto um pouquinho, já peço desculpa para vocês, né, avisando. Talvez eu me estenda um pouquinho além dos 20 minutos hoje, porque acho que é um tema que não dá para a gente abordar em 20 minutos. É muito rico o conteúdo do capítulo que eu trouxe para vocês, desse livro Pensamento e Vida. Então eu vou começar aqui. Eu não lembro como é que usa PowerPoint. Faz tanto tempo que eu não uso que eu não estou lembrando como é que entra em apresentação aqui. Deixa eu ver. Apresentação de slides, deve ser isso. Muito bom. Vocês estão vendo aqui a minha apresentação? Sim, acho que era nessa parte de baixo onde você mexeu que amplia. Nessa embaixo. Que Onde tem aqui? a. Não, não está aparecendo, mas ela não está completando a tela inteira. Mas, enfim, dá Ah, para então ver. eu estou tentando, mas ela é algo Espera talvez aí. um problema do meu computador. A gente vai ter que ir Dá. assim mesmo.
Dá para ver. Dá para ver? Enfim, dá, vamos começar. Então, eu estou gostando muito desse livro, Pensamento e Vida, então minha proposta para as próximas palestras, eu dou palestra cada 15 dias, nós vamos estudar agora um capítulo por vez, um, dois, três. Esse é realmente um livro muito, muito incrível. E hoje eu vou trazer para vocês alguns comentários sobre o prefácio desse livro, e a gente vai mergulhar fundo, espero, aí no estudo do capítulo 1. Então, esse é um livro escrito pelo nosso querido, psicografado pelo nosso querido Chico, e aqui tem uma imagem mediúnica do Emmanuel, assim seria a aparência dele, né, o espírito guia do Chico Xavier. Nesse livro, Pensamento e Vida, como eu falei, a gente vai começar. Ele é muito profundo e muito difícil também, né? Espero conseguir estar aqui à altura dele, né, para trazer esse estudo aqui para vocês. Mas ele é muito bacana. Espero que vocês gostem do tema de hoje. Então, no prefácio, o Emmanuel nos traz duas informações que são muito interessantes. Ele diz que esse livro, Pensamento e Vida, ele é como se fosse um livro-texto, uma cartilha, né? Que ele, usando aqui a expressão dele, uma cartilha singela, né? Dentro da sua humildade, em que eles usam no plano espiritual para o estudo de companheiros em trânsito para o berço. E companheiros em trânsito para o berço são as pessoas que estão próximas a reencarnar. Então, olha que informação interessante que ele traz aqui para a gente, indicando, né, que existe escolas em que nós, né, provavelmente frequentamos essas escolas, esses ciclos de estudo, para que a gente se prepare na nossa reencarnação. Então, esse texto que nós vamos estudar nas próximas semanas, meses, no nosso estudo aqui de domingo, ele é baseado nessa cartilha, nesse livro-texto do Emmanuel. Né? E aqui um trecho do prefácio, Pensamento e Vida, né? É o nome dado a esse estudo, né? no livro no mundo espiritual, e sobre a mesma designação, vamos oferecê-lo aos nossos irmãos de luta, temporariamente internados na esfera física, para informá-los uma vez que o nosso pensamento cria a vida que procuramos através do reflexo de nós mesmos. Então, o poder de síntese do Emmanuel, ele é muito impressionante. Então, numa frase que eu grifei aqui, ó, nosso pensamento cria a vida que procuramos através do reflexo de nós mesmos, ele é a síntese de todo o livro, ele é basicamente a síntese de todo o capítulo que nós vamos trazer hoje para vocês. Até que nos identifiquemos um dia no curso dos milênios, com a sabedoria divina e com o infinito amor que constitui o pensamento da vida do nosso Pai. Então, onde está escrita a lei de Deus? Né? Esse é o primeiro questionamento que eu faço antes de começar a estudar. Né? Então, no livro dos Espíritos, naquela parte, a lei divina e a lei natural, ele coloca que a lei de Deus está escrita na nossa consciência. Então é isso, esse é um dos temas que nós vamos trazer hoje. Nós vamos trazer hoje essa ideia da mente como espelho da nossa consciência. E essa é uma ideia bastante poderosa e bastante interessante para a gente meditar. Então, o espelho da vida, esse é o tema do primeiro capítulo. E eu vou lendo aqui para vocês o capítulo, né? Não é tão comprido, então dá para a gente ler tudo. E eu vou comentando com vocês alguns trechos, algumas partes desse capítulo. Então, a mente é o espelho da vida em toda parte. Ergue-se na terra para Deus, sob a égide do Cristo, a feição de diamante bruto, que arrancado ao ventre obscuro do solo, avança com a orientação do lapidário para a magnificência da luz. Então, a gente primeiro precisa de um dicionário, e a gente primeiro precisa se colocar a par de alguns termos. Então, a mente é o espelho da vida em toda parte. Então, o espelho é uma imagem muito precisa da mente. Por quê? Porque espelho reflete, é uma coisa que reflete, mas não cria. O espelho não cria uma imagem, ele reflete uma imagem, reflete a luz, ele não cria a luz. Então, como instrumento, como faculdade, como estrutura do nosso interior, do nosso ser, que reflete a vida, mas não cria a vida. Então, a mente não é a vida em si, a mente é apenas um espelho da vida. Mente é um conceito utilizado em
Na ciência, por exemplo, para descrever as funções superiores do cérebro ligadas a coisas como cognição e comportamento. Então, o que é cognição, por exemplo? Cognição é a capacidade de processar informações e transformá-las em conhecimento. Então, cognição é a nossa capacidade de produzir conhecimento, de aprender coisas. Isso é uma função da mente. Outro é comportamento. O que é comportamento? É toda e qualquer reação do indivíduo ao meio que está inserido. Então, funções como essa, cognição e comportamento, fazem nós, nos torna seres humanos conscientes. E aí é por isso que a gente colocou a definição lá no começo de consciência. E o que, que é ser consciente? Ser consciente é interpretar, é ter desejo, é ter um temperamento, ou seja, ter uma personalidade, é imaginar, falar, ter linguagem, que pode ser a linguagem falada, a linguagem da arte, a linguagem da música, e saber uma relação, estabelecer uma relação com seus próprios sentidos. Então, tudo isso faz parte da nossa consciência. Dizem que Santo Agostinho tem uma frase, cunhou uma frase que é genial. Ele fala: se me perguntarem o que é Deus, eu não sei. Mas se não me perguntarem, eu sei. O que ele quis dizer com isso? Ele quis dizer que ele sente Deus de alguma forma dentro dele, mas ele não consegue colocar a existência de Deus ou a definição de Deus em palavra. Consciência é a mesma coisa. Né? Vocês que estão aqui escutando o estudo, compartilhando com a gente esse estudo, vocês estão na casa de vocês conscientes do computador, da tela do computador, dos barulhos, das sensações do corpo, dos pensamentos que aparecem, sentimentos. Vocês estão conscientes de tudo, mas explicar o que é consciência é muito difícil. Então, se me perguntam o que é consciência, eu não sei, mas se não me perguntam, eu sei. Muito interessante. Então, consciência é isso aí. Mente é o espelho da vida em toda parte. E aqui nós temos uma imagem que mostra, de uma forma provavelmente bastante rudimentar, a própria anatomia espiritual, de acordo com André Luiz e Francisco Cândido Xavier. Nós temos um corpo físico que comunica impressões por um duplo etérico, que comunica impressões por um perispírito ou corpo astral. E aqui, segundo o próprio Emmanuel e segundo o próprio André Luiz, existiria um corpo mental que aqui foi desenhado como uma lente que foca as impressões aqui dessas estruturas para o nosso espírito. Então, o corpo mental, ele é uma coisa muito sutil, a nossa mente é uma coisa muito sutil, ela não está no cérebro, ela está nesse corpo mental, que faz a interface entre espírito e as partes mais grosseiras da nossa existência. Mas olha o que ele falou depois. Ergue-se da terra para Deus sob a égide do Cristo, a feição do diamante. O que é égide? Égide era o escudo da deusa Palas Atena, na antiguidade da Grécia. E no sentido figurativo, no sentido figurado, indica proteção e amparo. Então, a mente ergue-se da terra para Deus sob a proteção do Cristo. É isso que essa frase está dizendo. Então, erguer-se dá uma sensação de movimento, né? Uma pessoa se ergue, se levanta, então a mente se ergue da terra para Deus. Então, nós temos aqui a ideia de evolução. Né? Aquela ideia muito espírita, muito interessante do espiritismo, que coloca o início do elemento inteligente, do princípio inteligente, lá nos minerais, passando por vegetais, animais, homem, chegando até a angelitude, numa reta ascendente, num processo de transformação. Começa de um princípio bruto até que ele se irradia em luz. É a ideia do diamante que sai da terra completamente opaco e vai sendo lapidado, né? O lapidário, quem que é a orientação do lapidário? O lapidário é o próprio Deus, né? Então, essa ideia é muito, muito potente, muito interessante. Continuando a nossa leitura, né? Então, já na primeira frase, ele traz um monte de coisas interessantes e a principal delas é esse sentido de movimento, que a mente nos seres primitivos, ela surge de uma forma primitiva e a nossa mente, ela cresce em direção a Deus. Continuando o texto, nos seres primitivos, a mente aparece sobre a ganga do instinto. Nas almas humanas surge entre as ilusões que salteiam a inteligência e revela-se nos espíritos aperfeiçoados por brilhante e precioso a retratar a glória divina. Então vamos tentar entender essa frase. O que é ganga? Ganga, para quem conhece coisa de sítio, de agricultura das antigas, né? É uma peça de madeira encaixada sobre a cabeça dos bois para que eles possam ser atrelados numa carroça.
Então, aqui nós temos a ganga, né? O jugo, pode ser também jugo, parelha, né? Então, você junta, é uma coisa que unia. Então, dá uma ideia de que, nos seres primitivos, o instinto é uma ganga. O instinto é algo que prende, que restringe a ação das almas primitivas. E com o momento que a gente vai se libertando dessa ganga, dessa prisão, a gente vai se manifestando através da inteligência. É o nosso estado em que nós alimentamos hoje. Mas essa mente está imersa, ela surge entre as ilusões. O que é saltear? Né? Saltear aqui, está escrito. Ah, eu acho que eu não pus a definição. Eu achei que eu tinha posto. Ah, coloquei sim. Então, saltear é acometer, atacar de surpresa para roubar. Né? E o que é ilusão? É um erro de percepção. Então, nos seres primitivos, a mente está presa por essa ganga do instinto. Ela surge entre as ilusões que salteiam a inteligência. Qual a origem dessas ilusões? Quem salteia? Quem ataca de surpresa para saquear a nossa inteligência? Né? Nessa imagem que o Emmanuel nos traz. A resposta está lá no Livro dos Espíritos. É o arrastamento das nossas más paixões, o egoísmo, a vaidade, o orgulho, a cobiça que nos reveste de muitas ilusões. Né? Eu acho que eu fui para o lado errado, desculpe. Que é justamente isso que está escrito aqui. Ó. Se a justiça, na questão 874 do Livro dos Espíritos, se a justiça é uma lei natural, como se explica que os homens a entendam de maneiras tão diferentes? Que um considere justo o que o outro parece injusto. Então, se os homens estão vendo as coisas, um está certo, outro está diferente, um está certo, outro está errado, no mínimo. Né? Então, de onde vêm tantos esses desentendimentos entre os homens? Em geral, se misturam as paixões ao julgamento, alterando esse sentimento, como acontece com a maioria dos outros sentimentos naturais, e fazendo ver as coisas sob um falso ponto de vista. Então, no próprio Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, existe essa ideia potente, importantíssima, que neste estado que nós estamos vivendo, a nossa mente ela surge entre as ilusões que salteiam a inteligência. Nós nos enganamos. Nós estamos completamente iludidos por preconceitos, falsos pontos de vista, conhecimentos equivocados, paixões, né? Egoísmo, vaidade, orgulho, que nos impedem de ver, que impede a mente de se manifestar como ela se manifesta nos espíritos aperfeiçoados, como um brilhante precioso, como um diamante brilhante. Nós não temos essa capacidade ainda, porque ainda a gente tem muitas más paixões, muitas imperfeições que salteiam a inteligência. Muito interessante. Estudando-a, ou seja, a mente, né? Continuando o texto. Estudando-a da nossa posição espiritual, confinados, né, presos que nos achamos entre a animalidade e a angelitude, então de novo ele traz essa ideia do homem entre os animais e os anjos, essa ideia ascendente. Somos impelidos a interpretá-la como sendo o campo da nossa consciência desperta, na faixa evolutiva em que o conhecimento adquirido nos permite operar. Então somos impelidos a interpretá-la como sendo o campo da nossa consciência desperta na faixa evolutiva, em que o conhecimento adquirido nos permite operar. Então, existe essa ideia de uma transição entre a animalidade e a angelitude, existe a ideia de uma consciência desperta, ou que desperta com o tempo, existe essa ideia também de que nós operamos de acordo com as nossas limitações, e é isso que ele vai falar daqui a pouquinho. Né? Definindo-a por espelho da vida, reconhecemos que o coração lhe é a face e que o cérebro é o centro das suas ondulações, gerando a força do pensamento que tudo move, criando e transformando, destruindo e refazendo para acrisolar e sublimar. Então, definindo a mente por espelho da vida, reconhecemos que coração é a face dela. Então, nosso sentimento caracteriza as animações, nossos sentimentos, né, no plural, caracterizam as emanações da mente. O amor, a caridade, a piedade são emanações da mente. Então, é a face da mente. Olha que bonito. A face da mente é a emanação dos nossos sentimentos. E o cérebro, que é aquilo que a gente entende como casa aí do raciocínio, né, é o órgão responsável pela emissão de pensamentos em ondas, que
se propagam pelo fluido cósmico universal. Então, nosso pensamento como ondas propagando, o vizinho, nossos companheiros de casa, companheiros de vida, nossos amigos, inimigos, nós estamos imersos nessas ondas, porque nós geramos ondas de pensamento, nossos vizinhos, nossos familiares. Então, o cérebro seria a origem de tudo isso aí. Gerando força, a força do pensamento que tudo move, criando e transformando, destruindo e refazendo, para acrisolar e sublimar. Então, acrisolar, o que é? Dar ou adquirir qualidades superiores. E sublimar é elevar à maior altura da dignidade. Então, são palavras muito fortes. É dar qualidades excelentes e transformar à maior altura da dignidade, da honra e da grandeza. Então, ele deixa aqui clara a ideia de progresso, aquela flecha ascendente que a gente colocou lá atrás, que tudo, esse espelho da vida que é a mente, cuja face é o coração e cujo cérebro é o centro das suas ondulações, gera a força que tudo move para o acrisolamento e a sublimação, o aperfeiçoamento do homem. Em todos os domínios do universo, vibra, pois, a sua influência recíproca. Tudo se desloca e renova sobre os princípios da interdependência e repercussão. Quanta coisa complicada. Vamos lá. Em todos os domínios do universo, vibra a mente, pois, em influência recíproca. Aqui eu coloquei uma frase para tentar elucidar isso aqui. Como a gente emite pensamentos a partir da nossa mente, e tendo por face o coração, influenciamos e somos influenciados. Refletimos, é uma influência recíproca no sentido que, à medida que a gente influencia o próximo, somos influenciados por ele. Né? E tudo se desloca e renova sobre os princípios da interdependência. Ou seja, as nossas mentes, nossas, dos nossos familiares, dos nossos amigos, de todos os seres humanos, estão ligadas entre si por uma recíproca dependência. E por princípios de repercussão. O que é repercussão? Se nós, por exemplo, pegarmos aqui um violão e um outro violão do lado e tocarmos uma nota, quando a gente for ver um outro violão, está vibrando também na mesma nota. Esse é um princípio que a gente conhece da física, mas que opera também as nossas mentes. Então, se a nossa mente vibra numa certa vibração, essa vibração pode, sim, repercutir na mente dos demais. E é dessa forma que a mente age. A mente é um ser agente, como ele falou lá atrás, por princípios de interdependência e repercussão. O reflexo, olha essa parte, que fantástico. O reflexo esboça a emotividade. A emotividade plasma a ideia. A ideia determina a atitude e a palavra que comandam as ações. Então, o Emmanuel nos coloca aqui um modelo de como funciona a mente. Ela começa do reflexo, dessa reflexão, dessa interface, né? Lembra aquela lente que a gente colocou, interfaceando os sentidos e o próprio espírito? Ele começa de uma coisa muito simples, mecânica, a mente como reflexo. Esse reflexo, essa percepção, reflexo como percepção, como faculdade de sentido, de perceber as coisas, ele vai transformar as nossas emoções, ele vai gerar, vai dar vida às nossas emoções, que vão surgir em nossa mente, que vão plasmar em nossa emotividade a ideia, vontades, desejos, ideia de fazer alguma coisa, que vão se transformar em palavras e ações, que vão ser redirecionadas. Então, o reflexo que vem de fora, através da emoção e do surgimento da ideia, transforma a gente em seres agentes. Por quê? Porque nós falamos influenciando os outros e nós agimos influenciando os outros. E esse é o princípio da repercussão. Então, nesse estágio, quando a gente fala e a gente age, a gente está repercutindo esse reflexo nos outros, que novamente revolta para os outros. Então, é um ciclo que se alimenta. É um ciclo fechado que se alimenta. Nós influenciamos os outros e somos pelos outros influenciados. Em semelhantes manifestações, alongam-se os fios geradores das causas que nascem em circunstâncias, válvulas obliterativas ou alavancas libertadoras. Então, difícil de entender isso aqui. Em semelhantes manifestações, aquele círculo que a gente falou lá atrás, alongam-se os fios geradores das causas de que nascem as circunstâncias. Então,
causas, circunstâncias, ou seja, os acontecimentos das vidas, as coisas, eles têm causas. E as causas são justamente esses fios geradores, esse processo que nós vivenciamos aqui através do reflexo, que surge a emoção, a ideia, as palavras e ações e a repercussão. E essas circunstâncias, eles podem ser positivas ou negativas. Eles podem ser válvulas obliterativas, ou seja, coisas que fazem desaparecer, apagar, deixar de existir, extinguir, dissipar, ou seja, coisa que dissipa os nossos esforços, ou pode ser coisas, essas circunstâncias podem ser alavancas que libertam a nossa existência. Então nós, através desse processo complexo da operação da nossa mente, nós fazemos nascer as circunstâncias que podem alimentar ou destruir temporariamente o nosso próprio processo de libertação de evolução. Essa frase, ela não parece... Ela é difícil de ser compreendida, mas quando a gente entende que essas manifestações que ele se refere, elas são manifestações da nossa própria mente, a gente começa a compreender que é a nossa própria mente, são os nossos próprios atos, emoções, palavras, que geram essas válvulas obliterativas, ou seja, as experiências dolorosas, ou geram alavancas libertadoras, experiências positivas, saudáveis, que nos fazem progredir. Ninguém pode ultrapassar de improviso os recursos da própria mente. Isso que eu falava lá atrás. Ninguém pode ir além do que a própria mente já conquistou. Ninguém pode ir muito além do círculo de trabalho em que estagia. Contudo, assinalamos, como todos nós, os reflexos uns dos outros dentro da nossa relativa capacidade de alimentação. Então, a gente vive num universo complexo, cheio de influências, de reflexos, de experiências, e cada um vai absorver essa experiência de acordo com a sua capacidade. Um artista, ele pode ver numa imagem, por exemplo, num pôr do sol, ele pode ver uma inspiração para um quadro. Enquanto uma pessoa que não tem esse talento, ele pode olhar e simplesmente não está nem ligado naquela imagem que ele está vendo, porque ele não é capaz de se relacionar com aquilo. Né? Um biólogo, ele vai olhar para uma flor e ele vai pensar, ele vai fazer relações fantásticas entre a biologia daquela flor e os insetos que a polinizam, e isso vai trazer uma melhor compreensão da natureza. Enquanto uma pessoa ocupada, uma pessoa desinteressada, ele passa e pisa em cima da flor, e chuta a flor e nem percebe. Então, cada um, ninguém é capaz de fazer aquilo que não é capaz, aquilo que não conquistou. A mente, ela vai estagiar dentro da sua relativa capacidade de assimilação. Mas lembra daquela flecha vermelha que eu coloquei ascendente no começo? Essa nossa capacidade, esse nosso círculo de ação, ele cresce com o tempo. Né? Ninguém permanece fora do movimento de permuta incessante. E aqui, né, eu queria trazer atenção para vocês isso. Esses reflexos um dos outros. Ele indica aquela natureza de interdependência. Da mesma forma que a gente age no mundo, o mundo, que é composto também pelas nossas ações e ações de todas as outras pessoas, também age sobre nós. Respiramos no mundo das imagens que projetamos e recebemos. Por elas, estacionamos sobre a fascinação dos elementos que provisoriamente nos escravizam. E através delas, incorporamos um influxo renovador dos poderes que nos induzem à purificação e a progresso. Então, novamente, a ideia de interdependência está aqui. Projetamos, recebemos, recebemos e projetamos. Então, estamos numa via de mão dupla, interagindo de uma forma profunda com o mundo em que vivemos. Né? Pelas imagens e reflexos, podemos estacionar fascinados por aquilo que nos escraviza, ou podemos também progredir quando incorporamos o efeito dos poderes renovadores. Então, esse influxo renovador dos poderes que nos induz à purificação do progresso, ele é algo real. A gente pode receber, através desses reflexos da mente, influxos, experiências positivas, energia, que nos vão fazer melhorar. Mas a gente pode também estacionar
fascinados por elementos que provisoriamente nos escravizam, por exemplo, opiniões, experiências às quais estamos escravizados, por exemplo, experiências sensuais, por exemplo, que são muito fortes para a alma, alimentação, relacionamentos, né? Então, tudo faz parte das possibilidades, né? A experiência que a gente recebe, como a gente falou lá atrás, pode ser aquilo que destrói o nosso, temporariamente, a nossa capacidade de progresso, porque a gente fica escravizado naquilo, ou pode ser aquilo que nos liberta. Um ponto aqui interessante, que acho que o Gustavo vai gostar, é que quando a gente está aqui projetando, recebendo, a gente está criando aquilo que nós, espíritas, muitas vezes chamamos de psicosfera. Então, da mesma forma que a gente respira o ar de uma atmosfera composta de oxigênio e nitrogênio, a gente respira, entre aspas, os eflúvios, as vibrações, os fluidos de uma psicosfera que é gerada pelos seres vivos desse planeta. Então, nós temos uma responsabilidade muito grande, porque a nossa mente ela não está fechada nos domínios do cérebro. Ela é um ser agente que age sobre os outros. E essa ação traz responsabilidades, claramente. E para concluir, esse estudo do primeiro capítulo do Pensamento e Vida, o Espelho da Vida, as palavras do Emmanuel foram as seguintes: o reflexo mental mora no alicerce da vida. Refletem-se as criaturas reciprocamente na criação que reflete os objetivos do Criador. E com isso a gente termina esse estudo, né? Como eu falei, eu peço desculpas por ter me adiantado um pouquinho, porque eu fiquei muito fascinado por esse capítulo, achei muito bonito. E assim, eu acho que talvez a palestra tenha sido até um pouquinho rápida demais para eu conseguir terminar num tempo razoável, mas eu fico muito impressionado com alguns textos que a tradição espírita nos traz, né, literatura espírita nos traz, porque esse é um texto de, sei lá, 20 linhas, e a profundidade dos conceitos que esse texto nos traz é impressionante, né? Acho que daria para ficar falando aqui mais uma hora, talvez, só para a gente conseguir elaborar todos os conceitos, melhor um pouquinho, né, os conceitos que essa lição nos traz. Então a gente vai abrir, vamos fazer a prece inicial, e depois a gente abre para discussões, talvez tenha perguntas, comentários, vai ser bem legal discutir esse tema bem interessante. Então eu gostaria de convidar a todos a fecharem os olhos nos seus lares, onde estiverem, e refletir um pouquinho sobre esse ensinamento que o Emmanuel nos traz, dessa faculdade que Deus nos deu, chamada mente, que funciona como um espelho da vida, que traz para dentro de nós todas as impressões externas, também as impressões internas do nosso campo mental, do nosso campo do sentimento, do pensamento, e permite que a nossa consciência, o nosso espírito, entre em relação, não só com o mundo material em que vivemos, mas também com os outros espíritos, mentes, em profunda interação, em profunda interdependência, em profunda influenciação. É um conceito muito bonito que mostra que existe uma relação entre nós, almas encarnadas, que é muito mais profunda do que as relações de parentesco, de amizade, consanguíneos, né, relações físicas, carnais. Mas existem relações sublimes, uma inter-relação sublime entre os espíritos encarnados, desencarnados. Que a consciência deste fato que a doutrina espírita nos elucida possa alimentar a nossa responsabilidade, esse nosso desejo de nos transformarmos em pessoas melhores. Porque a gente aprende que os nossos atos, eles não se resumem a palavras e ações materiais. Mas cada pensamento, cada sentimento que emanamos é um ato, é uma ação que repercute positivamente ou negativamente nas pessoas de acordo com o teor desta ação, desse sentimento. Então que essa ideia libertadora e sublime
possa lentamente se transformando em uma realidade em nossas consciências, para que possamos aprender com as palavras do Cristo a sermos puros, possamos aprender a sermos perfeitos, a sermos bons, tolerantes, pacientes e bondosos, caridosos. Pois quando exercitamos essas virtudes, nossa mente se transforma, nas palavras de Emmanuel, em brilhante, fulguroso, em um diamante que brilha, refletindo a bondade de Deus, refletindo as luzes que vêm do alto. Então que assim essas ideias possam alimentar o nosso ser, possam nos acompanhar ao longo da próxima semana. E terminamos a nossa oração agradecendo muito a presença amiga dos bons amigos espirituais aqui conosco, que eles possam abençoar o lar de cada um, proteger a cada um de nós, e que cada um de nós possa ter uma ótima semana no trabalho, no convívio familiar, nos desafios que a vida nos reserva para os próximos dias. Que assim seja, e graças a Deus. Tudo bem, pessoal? Estamos aqui disponíveis. Caso alguém tenha algum comentário, alguma pergunta. Mônica falou, sinto que é importante um grupo de pertencimento para que as mentes se alimentem nas ideias e sentimentos que nos elevam. É uma forma de proteção e suporte necessário ao nosso caminho de aprendizado. É muito legal isso que a Mônica escreveu. E eu vejo isso como essa iniciativa nossa aqui, de nos congregarmos, né? 4 vezes por semana, mesmo que remotamente, é uma forma, né, de alimentar esse grupo de pertencimento que a Mônica falou. Da mesma forma que o mundo, né, nos alimenta muitas vezes com impressões negativas, isso repercute dentro da gente de uma forma muito difícil, dolorosa, a gente também pode buscar a companhia de irmãos que pensam como nós, né? Ou seja, todos que estão aqui online conosco, né? Que buscam valores parecidos, né? Porque aí existe uma repercussão, existe uma autoalimentação de valores positivos que nos, com certeza, nos alimentam. Então, é um aspecto bem importante que a Mônica fala, são as famosas boas associações, né? Nós temos que buscar aquilo que alimenta a nossa busca espiritual, não o contrário. Mais algum comentário, pessoal? Alguma questão, dúvida? O Jaime está levantando a mão aí. Jaime, pode levantar, pode falar. Estamos aqui à disposição. Boa noite a todos. Alex, eu fico pensando o seguinte, a verdadeira consciência é a voz de Deus em nós. Estão me ouvindo? Sim, estamos sim. Estão me ouvindo? Oi? Sim, estamos te ouvindo. E a gente, para ouvir essa voz aí de Deus em nós, com nitidez, a gente tem que anular as falsas consciências que a gente foi adquirindo desde o nascimento, essas coisas todas que vão inculcando, né? De todos os lados. E o dia que a gente conseguir eliminar tudo isso aí a gente vai estar... O Espírito de Deus vai estar em nós. A liberdade, né? Onde é o Espírito de Deus, há liberdade. Mas é duro ele ir tirando tudo isso, desde o nascimento dos professores, dos dogmas, das religiões, do dia a dia. Tem que eliminar tudo primeiro. Aí vem a voz de Deus em nós, pura, limpa, né? Cristalina como uma água, penso eu. Mas é isso mesmo, Jaime, aquela flecha ascendente que mostra ali, essa ideia espírita, que mostra a gente
a nossa mente inicialmente presa pelas gangas do espírito, usando a palavra do Emmanuel, né? Depois se libertando dessas gangas, né, à medida que a gente conquista a nossa razão, a nossa inteligência, né? E depois se transformando numa consciência iluminada, angélica, né? Esse caminho é um caminho muito, muito, muito longo, né? Junto com a inteligência, vem para nós também, aquilo que você falou, os juízos equivocados, né? Por exemplo, quando a gente ouve falar de preconceito, o que é o preconceito? Ah, eu tenho preconceito de tal grupo étnico ou de tal cor de pele. Isso mostra que eu estou julgando uma pessoa pela sua aparência, pela cor da sua pele, pelo sotaque que ela tem. E nós, espíritas, sabemos que dentro daquela pessoa que eu estou julgando, e eu não tenho acesso a essa informação porque eu estou iludido, eu não estou vendo, eu estou recoberto de uma camada de ilusão, de ignorância, pode ter um espírito ali que, né, eu não teria, usando as palavras do próprio Cristo, no Evangelho aparece a imagem, eu não seria digno, né, quando João Batista fala de Cristo, ele fala, eu não seria digno de atar as sandálias de Jesus, né? É assim que João Batista se refere ao Cristo. Então, às vezes, nosso alvo de um preconceito é um espírito que está infinitamente superior a nós. E daí a gente se pergunta, como isso é possível? Né? Isso é possível porque nossa consciência está coberta de ignorância. Estamos cobertas de julgamentos equivocados. Né? E essa ignorância, ela parte muito, de uma forma muito forte, do nosso orgulho. Né? Nosso orgulho faz que a gente ache que a gente crê que a gente tem algum lugar especial na criação, nosso umbigo é o centro do universo, que eu sou merecedor de todas as honras, ou merecedor de todos os cuidados. Isso é orgulho e egoísmo. Nós nos estruturamos dessa forma. Ao longo de séculos e várias reencarnações, nós criamos para dentro de nós esses padrões de pensamento. Se libertar deles é muito difícil. É muito mais fácil, é muito mais difícil, por exemplo, a gente vê como é difícil mudar um hábito, né? A gente falou outro dia, aí, algumas semanas atrás, você contou a sua história da sua experiência com a diabetes, né? Como foi difícil muitas vezes, né? Para algumas pessoas, como é difícil deixar de comer, uma coisa que parece simples, né? Deixar de comer doce. Tão difícil para algumas pessoas, para outros não, é um pouco mais fácil, né? Mas, então, se é tão difícil parar de comer doce, ou de comer carne, ou de beber álcool, alguma coisa assim, também é difícil mudar padrões de pensamento. Esse é ainda mais difícil, é muito mais sutil, né, as coisas. Isso aí exige obediência, né? E não deixa a gente pensar, né? Se a gente não tiver distinguir o bem, né? A voz de Deus em nós, aí fica difícil. Essas vozes menores e importunas, elas dão um eco muito grande na gente. É um planeta de sofrimento mesmo e aprendizado, né? Exato, mas eu acho assim, é um planeta de sofrimento, aprendizado, mas eu acho assim, qual que é a cura da ilusão? A cura da ilusão é desiludir-se, né? É você se desiludir, né? É você deixar de ser iludido. Qual que é a cura, como é que você se desilude? Você ganhando consciência das coisas. Então, você fala que tem várias formas de você interpretar consciência, né? Mas você pode pensar também em consciência, talvez um pouco como sinônimo de lucidez, né? De você perceber as coisas de uma forma lúcida, clara, né? Então, a imagem que a lição nos traz é a mente como um espelho da vida. Agora, um espelho cheio de terra, de sujeira, você concorda que ele não reflete a vida, não reflete uma imagem muito boa? Concorda? Pega um espelho, por mais perfeito que ele seja, cobre ele de lama, esse espelho não é capaz de refletir nada. Então, a mente como espelho da vida, se ela está coberta de ilusão, se ela está coberta de ignorância, ela não é lúcida, ela não é capaz de enxergar a vida como ela deveria enxergar, de acordo com seus princípios verdadeiros. E esse é o princípio da reencarnação.
Esse é o princípio da evolução. Cada experiência dolorosa que a gente vive, né? Cada experiência, ou positiva também, né? Em que a gente tem a possibilidade de meditar sobre um assunto, refletir, sabe? De tentar de uma forma, benigna, né? Criar um novo hábito através de muito esforço, de muita dedicação. Através do estudo, perceber coisas novas que a gente nunca tinha visto. Cada vez que você tem esse tipo de conquista, é como se aquele espelho coberto de lama ficasse um pouquinho mais limpo. Até que um dia, né, usando a imagem aí que a própria imagem nos traz, né, quando a gente conseguir se livrar do último vestígio, desse último vestígio de ignorância, daí sim a nossa mente será um espelho perfeito da vida. O que significa ser um espelho perfeito da vida? Nós conheceremos a vontade de Deus, nós estaremos um com elas, porque a gente, tendo perfeita lucidez da vontade de Deus, nós seremos atores perfeitos, servos perfeitos da sua vontade. Né? Essa que é a ideia. Eu acho essa imagem muito bonita, por isso que eu fiquei muito entusiasmado assim, com essa lição, e eu quis trazer essa lição para vocês hoje. Né? Essa ideia de que esse estado que a gente vive é um estado temporário. Né? Reconhecer-se ignorante, reconhecer-se limitado, lembra que ele falou? Nenhum momento a mente pode ir além das suas limitações atuais. Não dá. Né? Um espelho coberto de lama não tem o que fazer, ele não vai refletir. Mas você pode limpar aquele espelho. Você pode purificar aquela situação. Então, eu acho isso uma mensagem muito poderosa da doutrina espírita. Ela traz para nós, né, esse domínio, né, sobre o nosso próprio futuro. A gente sabe exatamente o que a gente tem que fazer. A gente sabe exatamente que caminho que a gente tem que seguir. Né? Nós temos, como diria o pessoal, a faca e o queijo na mão. E a boca para comer também, né? Aqui o queijo na mão e a boca para comer. Bom lembrar disso também. Só para minha alegria, hoje eu aprendi a baixar a mão. Abaixa-se a mão aonde eu levantei a mão. Pronto. Era tão fácil, eu estava aqui sofrendo há meses. Tá, você tirou um grãozinho aí que cobria a sua ilusão. Você não conseguia perceber, olhando o programa, como é que abaixava a mão. Agora você percebe, então, aprendeu uma coisa. Aprendi uma coisa nova. Eu estou te dizendo, eu não te falei o tempo todo que a gente é bios mesmo? Uma hora acaba tudo isso. É tão rápida a vida, né? Tem que aproveitar cada segundo para aprender de verdade, né? Eu acho que assim, talvez uma forma, um comentário talvez interessante a gente fazer com base nisso, né? Bem também ligado com o que a Mônica escreveu, da gente ter um grupo de pertencimento, né, onde a gente possa trocar para que as mentes se alimente de ideias, né, que nos elevam, né, é a gente pensar, né, se a gente sair daqui, por exemplo, e ligar uma TV aberta, uma TV a cabo, né, a gente abrir os jornais, ligar a internet e começar a navegar por aí, a gente vai ver que existem, é muito fácil se alimentar de coisas muito ruins. É muito fácil, na verdade, se alimentar de coisas que, na verdade, fortalecem, estimulam esse aspecto da nossa ignorância. Tudo aquilo que nos prende a esse planeta, tudo aquilo que nos convida a ver esta vida presente como mais importante que a vida futura, tudo isso alimenta a nossa ilusão. O materialista, por exemplo, ele está completamente envolto pelo véu da ilusão. Ele acha que a vida é uma manifestação do cérebro, de células e reações químicas no cérebro. Né? Nós sabemos hoje, espíritas, que isso é uma grande loucura. Né? Então a gente se dirige a irmãos nossos cientistas que pensam assim, e a gente pensa, poxa, graças a Deus que nesta vida eu estou sendo convidado a pensar de uma forma diferente. Eventualmente, através de muita prática, muito treino, elevar o meu espírito acima dessas coisas. A gente não está lá ainda, mas a gente tem a oportunidade. Então, essa ideia, né, de que nós somos os artífices, né, os lapidadores, né, usando a palavra do Emmanuel, no nosso próprio destino, eu acho que é uma das lições mais poderosas do Espiritismo. Né? Ela, sabe, não adianta ficar esperando por um salvador, não adianta ficar botando
a fé em outras pessoas, não adianta ficar esperando a volta do Cristo, que nem algumas pessoas esperam, não adianta. É lógico que o auxílio virá de cima sempre que a gente pedir, mas o trabalho é feito por nós mesmos, né? E o trabalho é lapidar essa mente, é tirar esse véu de ignorância que nos recobre, é tentar enxergar as coisas de acordo com o seu próprio valor espiritual. Esse é o nosso grande desafio. O Ivan falou assim: lembrei das palavras de Paulo, agora, portanto, enxergamos apenas um reflexo obscuro, como em um material polido. Entretanto, haverá um dia em que veremos face a face. Olha que bonito. Essa ideia da mente como reflexo, né? De algo que ela só vai refletir aquilo que ela pode refletir. Então, um material polido, né? Vai eventualmente refletir um reflexo obscuro, né? Mas quando ele se torna perfeitamente límpido e cristalino, ele reflete a verdade, e a gente vai ver eventualmente a verdade face a face. É muito bonito, obrigado, viu, Ivan? Muito linda essa frase do Paulo mesmo. Oi, Alex. Sim, oi, Mário. Oi. Nossa, bastante complexa essa lição. Ela demora de digerir, ela vem bem quadrada para a gente, como você colocou. Ela tem um conteúdo fantástico, mas esse espelho aí, o espelho da vida, e a gente fica pensando, na hora a gente pensa sempre no espelho plano, mas mesmo o espelho, né, ele pode ser côncavo, convexo, ele pode te deixar gordo, magro, alto, baixo, então... Ainda tem essa, que formato esse espelho da nossa mente, que formação ele tem? Porque dependendo dessa formação, ele vai refletir de um jeito. É só a gente lembrar a casa dos espelhos, né? Quando a gente entra lá, ia para o Play Center e tudo, entrava lá, era divertido, né? Quanto a gente se transformava, quanto a gente era diferente, a gente se olhava ali, e só o fato da gente se olhar naqueles espelhos, cada um num formato distinto, ele causava uma impressão na gente, quando você falou da repercussão, do reflexo e da repercussão. Quando eu me olhava naquela sala de espelhos, dependendo do espelho que eu me observava ali, eu mudava a minha própria postura, meu jeito de ser, o que pensar de mim, se eu ficava mais feio, mais bonito, mais forte, mais magro. Então, aquilo lá, só aquilo já causava algo diferente na minha própria mente, quer dizer, algo muito maluco, né? Uma falsa ilusão, quer dizer, eu tinha uma ideia de mim, naturalmente, e quando eu olhava por aqueles espelhos, eu já me transformava ali, já tinha uma nova ideia sobre mim. E eram todas ilusões, eram falsos, são falsas ilusões ali. Aí eu fiquei pensando também com relação ao alimento, que eu acredito que, assim, a nossa mente. Freud, quando desenvolveu a questão da psicanálise, dividindo entre o id, o ego e o superego, quer dizer, só aí a gente já tem uma complicação, e enquanto que um é uma espécie de cocheiro, um é um cavalo, o outro é o cocheiro, e até tem o Pedro, o Calabresa, né? Pedro Calabresa, ele fala que um é o cavalo, o outro é o cocheiro, e o outro é o pai do cocheiro, superego, dizendo o que ele deve fazer. Enquanto um quer tomar tudo, que é o cavalo, que é impulsivo, que são as nossas paixões, que quer fazer acontecer, que tá assim, que não tem muito pouco do racional, quase nada do racional. O racional que está ali, que está segurando justamente esse emparelhado ali, esses cavalos que estão na canga aí, é o cocheiro, né? É a gente ali, o nosso ego segurando aquilo ali. Enquanto fica o superego dizendo, olha, é o pai, não faça isso, faça aquilo, olha, cuidado com esse caminho, puxa mais a rédea para cá, para lá. Então, é uma sinfonia de coisas para a gente poder domar, e que eu acho que a partir do alimento, como você mesmo falou, do reflexo, se a gente se alimenta melhor, que é o caso, que não é o nosso caso, principalmente nos dias de hoje, a nossa alimentação espiritual não está nas melhores. Visto que a nossa política, quando a gente fala em verdade, a verdade ficou esquisita, né? Fake news, verdade. Então, eles estão conseguindo mudar esse espelho, tentando mudar,
e falando assim abertamente, assim, a mentira ela está se transformando de uma forma em verdade, que é aquela história de uma mentira várias vezes repetida, ela acaba se tornando uma verdade. Então, a gente está convivendo com esse alimento pernicioso espiritual nos dias de hoje. Se a gente não tomar cuidado, a nossa mente vicia nisso. Acha normal, acha natural essa tamanha produção de mentiras, mentiras. Então, sobreviver no mundo que projeta esse tipo de coisa e a gente se alimenta disso, precisa ser bastante forte e ter um grupo que nos alimente, que é, no caso, por exemplo, esse nosso grupo aqui, para que a gente não caia novamente nesses fios invisíveis, nesses fios que estão nos bloqueando, obliquando aí tal, essa obliteração aí. Então, é o que eu percebo, esse alimento precisa melhorar, a gente precisa comer melhor espiritualmente, e para ter um espelho que realmente faça sentido na nossa reflexão, e não é absorvendo essa mídia complicada, mas é sim em pequenos grupos, como você falou, esse alimento da mente, para que a gente possa sobreviver só com a parte da mente do dia a dia, da matéria, porque colocando a parte espiritual, colocando a parte dos irmãozinhos obsessores, ixi, aí vai somando mais ainda. Então, não dá ainda nem para chegar nisso. Eu acho, como você falou do materialista, né? É fugir do materialismo, entrar um pouco no espiritual, entender todos esses mecanismos da mente e também as próprias amarras que a própria mente cria, os bloqueios e tudo que a própria mente já fabrica para a nossa dificuldade no dia a dia, mas também para a alavancagem do nosso dia a dia. Ou seja, é uma compreensão do autoconhecimento para que a gente consiga, de alguma forma, se salvar, né, desse mergulho para a ilusão, né? Que a gente percebe que a gente é mais emoção do que razão. A gente se acha racional, mas, no fundo, somos extremamente emocionais. Prova-se pela situação do mundo, pela nossa situação do dia a dia, por tudo que a gente está vivenciando. Somos muito pouco racionais e muito, muito passionais, né? Quando somos apáticos, não é legal, mas quando somos passionais demais e pouco racionais, que é o que o Espiritismo nos chama, aí a gente percebe que algum equilíbrio começa a acontecer, mas aí eu vejo ainda uma distância grande isso, embora a gente se afirme ainda, é uma inverdade a gente se achar ainda racional perante tantas coisas que a gente faz no dia a dia, talvez lampejos de racionalidade, mas muita paixão. É muito legal que você trouxe a questão, voltando ao começo do que você falou, de você ter espelhos distorcidos, né? Daí, na hora que você falou, eu fiquei pensando, poxa, o espelho cria uma imagem, né? Então, de certa forma, a imagem que o espelho produz é aquilo que o espelho está vendo, né? E aí a gente lembra, né, como o nosso pensamento repercute nos outros. Muitas vezes esses espelhos que você falou que nos convidam a nos ver sobre perspectivas diferentes são as outras pessoas, né? Então, um amigo, por exemplo, uma pessoa próxima, um amigo, um irmão, um familiar, ele vai enxergar aspectos da nossa natureza, da nossa essência, da nossa personalidade, que nós, né, não somos capazes de enxergar. E, frequentemente, a gente pode, né, através de relações saudáveis, por exemplo, usar, né, essas pessoas como espelhos da nossa própria alma. Como que as pessoas me enxergam, né? Como essas pessoas enxergam o Mário? O Mário, como ele é visto pelas pessoas? Esse exercício é um exercício muito difícil. Muito difícil porque a gente, em geral, descobre coisas que a gente não está muito afim de ouvir, né? No sentido que a gente é imperfeito, que a nossa presença na vida das pessoas não é tão positiva assim. Sabe, que a gente poderia ser muito melhor do que a gente é, né? Então, descobrir essas coisas, elas são extremamente importantes, né? Mas muito difíceis também, muito trabalhosas, né? Eu acho que o que a Regina escreveu lá no YouTube fecha esse assunto perfeitamente. Ela escreveu assim: alguém me ajudou a pôr um espelho na minha frente e eu não gostei nada do que vi. Sabe o que eu fiz? Mudei. Esse espelho seria o conhecimento do Evangelho e sua aplicação. Então, a aplicação, né, essa mudança é através da aplicação de princípios superiores, por exemplo, do Evangelho, né? Mudar-se no sentido de de uma forma tão profunda que você é visto de uma forma totalmente diferente pelas outras pessoas. Imagina, né? Que fantástico, né? Isso é parte aí da nossa
história futura, né? Que está ainda por ser escrita, né? É, pessoal, mais algum comentário, alguma colocação antes da gente encerrar? Bom, eu agradeço então a todos. Tivemos bastante gente hoje, fiquei bem contente. Tinha bastante gente no YouTube, aqui na sala também, muita participação. Obrigado a todos que escreveram lá no YouTube. É, obrigado ao Mário, ao Jaime, pelas participações sempre muito boas e que acrescentam muito, bastante ao nosso estudo. E desejo a todos vocês uma ótima semana, que seja uma semana lúcida. Que seja uma semana lúcida para todos nós, que possamos ver as coisas um pouquinho mais de clareza e lucidez. Esse é o meu desejo para todos nós. É isso aí, pessoal. Um abraço a todos e até a próxima. Obrigado, um abraço, boa noite. Obrigado. Obrigado, Alex. Boa noite, pessoal. Valeu.